Where are you, Dante? We're gonna have that selfie, goddammit. Voila! Ooh! Matias! Welcome to the show. Yeah. Angry Matias. Angry Matias. Don't give a shit, Matias. Don't give a shit, Matias. I don't care about Swan, Matias. See, then you can put this one thing here in the middle. You can have this in your bunk every day, but you prefer a dirty bus. I didn't say anything! Was not me! Pegou mal, velho. Was not me! Was Eloy! Was not me! No beddings, nothing. Eu was not me! Was Eloy! Cadê? Certeza, velho. Ficou chateado. Matias angry. You can have everything. It was not me. Angry Matias. Angry Matias, see? Isso aqui, cara. Green! Brincadeira de criança grande. Aqui a gente não tá. Opa! Você tá qualificado? Atropelar mesmo. Bruce Ladders! Nossa, tá geladinho ainda. Isley! Sabe o que? Isley! É isso aqui, rapaz! Tá aqui, ó! Ó, isso aqui! Olha! Caramba. Olha só! Daquelas belgas que funcionam. Belga mesmo, olha aqui, o livrinho. Isso aqui vem com um manual de instruções. It is dangerous.
muchacho. A vida lá na estrada também pode ser legal. Tomando Guaraná ali, ó. Nossa, forte pra caralho, meu Deus, que coisa. O quê? É, tá uma delícia mesmo. Enlouquecemos hoje. Sim? Mostrar pra vocês um pouco do que a gente usa no dia a dia, nos shows. Setup bem legal, nada complexo. Bom, as guitarras a gente usa o grupo Fender, EVH, Jackson, Charvel. Essa daqui é uma guitarra, essa daqui é uma Ed Van Halen com Seymour Duncan. Essa aqui é uma EVH com Seymour JB. Essa daqui é uma Jackson Soloist com captação MG. Caralho, eu já falei que preciso mexer nas minhas guitarras, caralho. Estamos só mostrando pra galera aqui, alemão, porra. Mostrando todos os meus segredos aqui, ó, xará. Aqui é o segredo, ó. Aqui, ó, que color, mano. Ó, mas eu queria mostrar o meu violão também, primeiro. Caralho, ó, Giannini, made in Brazil. Tranquilo, Giannini. Violão usado na Iceberg Dance. Obrigado, hein. Valeu. Essa aqui é uma Charvel, afinação em Lá sustenido standard, com captação Seymour Duncan Black Winter. Essa Jackson também foi uma guitarra que a Jackson fez Made in USA, específica para essa turnê nova do Machine Messiah, com captação MG. Essa daqui é uma outra Jackson também feita pro disco. Peraí, caralho, mano. É verdade essa porra, Mel? Essa aqui é uma Jackson, também fabricada nos Estados Unidos pela Jackson, especialmente para Andreas. Essa daqui também tem captação Seymour Duncan, porém isso aqui é um Trainbucker, é um JB Trainbucker, bem legal. Todas as guitarras com afinação Lá sustenido a gente padronizou com captador passivo e todas as guitarras com Ré sustenido standard são captação MG ativa. Amplificadores. Os principais são os Rock Verb 100 MK2 da Orange, são captadores bem pesados. Né? Bom, a gente usa quatro porque a gente usa um efeito estéreo, tá? Um com efeito, outro sem efeito. Dá aquele atrasinho na frente, dá aquela tensão de duas guitarras, enfim, coisa de técnica. E eu tenho mais dois backups. Esses dois aqui são MK3. A MK2 está saindo de linha, então é a MK3 agora que vai chegar e, enfim, a gente está usando eles para ver se gosta. Os pedais. Dunlop, Andreas Kisser Signature. Esse aqui é um kit de efeito bem básico, ele usa poucos efeitos nas músicas. Talvez ele use esse pedal uma vez em cada música, assim, duas músicas no set inteiro. Um Harmonist, da onde eu tiro a saída estéreo para as duas cabeças. Um Boss Delay, bem simples, e um Phase também. E um afinador nas emergências ali. Delay ele usa em umas três ou quatro músicas. E essa daqui, se eu não me engano, é a Phantom Self. Não é a Phantom Self. Olha que tem um solinho do... Kairos, cara. Swarnoff. Swarnoff. Ele usa... Que você tá não. Não, é outra coisa. Phaser ele usa numa música a Choke. O Kemper a gente usa ele em aérea. Às vezes a gente vai para outros países que não tem Orange
Então a gente tem um preset de Orange aqui que salva a gente sempre e mantém o som do jeito que ele gosta. E quando a gente tem um Orange, eu uso ele na Machine Messiah porque eu toco essa música atrás, faço a segunda guitarra e eu acabo usando esse cara aqui, muito bom. Salva muito, mas eu ainda gosto da cabecinha. Esse AB Box eu uso para explicar o sinal de duas guitarras. Então eu uso as guitarras em Lá sustenido, eu faço aqui. E as guitarras, as trocas de Ré, eu uso outro canal. Eu só troco aqui, bem simples. Palhetas a gente usa de um Lop. Essa daqui, 1mm. Tortex, 1mm. Nós usamos as cordas da SG, fabricadas no Brasil. Alright. Essa é a 013 para essa é a 013, exato. Nós também temos a 010 para Ré. Para Ré, 010-46 para Ré. Também usamos cabos Tecniforte, fabricados no Brasil. Aqui, todos os cabos Tecniforte. Correias a gente usa Rigon Strap, que é uma empresa espanhola, que fez para nós personalizado no Sepultura, de couro. E nós também usamos as correias da iBox. Aqui na Europa a gente usa Rigon Strap e no Brasil a gente usa as correias da iBox. São boas também. Esse kit a gente deixa na Europa, então correias bem resistentes. Palco só caixa de guitarra, mais nada. O staff todo fica junto comigo, atrás, onde couber, na verdade, né? Às vezes fica meio apertado e fica desse jeito, parecendo uma foto. Hoje a gente tá numa venue bem pequena. Hoje a gente tá vendo uma venue bem pequenininha, então o palco são só duas caixas, daqui eu controlo tudo que eu precisar. Se você precisa fazer qualquer troca de cabeça, tá perto de mim, não tem, já sei por onde tá passando todos os cabos. E é isso aí. Cara, se eu pegar aqui agora. Não vai mudar nada, tá travado. A gente bate que não pode, a gente bate que não pode. Só, vamos aí, mano.
Qual que você quer tocar? Rata Mahata e Roots, vamos? Faz a... Rata Mahata e Roots. Yeah. Não, faz a... Resistance. Hã? Faz a... Slave New World? Slave New World, é. Ok. E Rata Mahata. É. Yes. Pra quê, meu? Pra quê? Em Manaus. Listen to this. Porque quando eu canto aquela parte melódica da boicote, quase desmaio, velho. De ar, sabe? Making my dreams come true. Não dá pra explicar o que que esse calor. Não dá pra explicar, velho. E resta um barbecue. Dor de cabeça, velho, que consigo abrir os olhos. Ainda não open my eyes. Question. Do you have any massages available today? Yeah, he's the massage guy. Massage guy. Until what time you have? 10:30. 10:30? Okay. So, name? Paulo. P-A-U-L-O. Okay. No. Paulo. Esse boa, 2018, por favor. Summer shit, oh, quer dizer, summer breeze, oh, sorry. Acabou com o vídeo. Acabei com o vídeo. Fazer foto. Nosso amigo Dedé. Acorda, Dedé. Eu vou dormindo ali. Deixa eu...